Olha, impressionante. Há bem pouco tempo nós estivemos aqui na Toque de Amor apresentando o preview da coleção Outono e Inverno. E hoje, também em função do aniversário da Laura Mendes, Gisele aqui, sua filha, ao lado, as amigas vieram abraçá-la e conhecer mais um pouquinho da coleção. Eu perguntei, gente, eu não vi nenhuma das roupas, ou uma roupa que vocês apresentaram outra vez, e aqui não parou a tarde inteira desfilando. É inacreditável. Você disse bem, o preview. Preview. E agora realmente é a coleção. Mas era um preview assim de dezenas de roupas, né? Agora é a coleção. É que a Toque de Amor realmente é com dezenas e dezenas de roupa para vestir santos. Tem que ter. Exatamente. Tem que ter. E uma mais linda que a outra, a roupa para o dia a dia, para quem trabalha, para advogadas, enfim. E para a noite também, formaturas, casamentos, coisas lindas, né, Gisele? Não, para todas as profissões, para todas as horas, todos os eventos. A gente tenta pegar um pouquinho de cada para atender todos os públicos. Hoje, quando você falou, a gente repetiu bem pouco daquele dia do preview, mas hoje a gente fez algo diferente, não foi bem um desfile. O que, que aconteceu hoje? Hoje foi assim, uma tarde com o nosso coquetelzinho, que veio os nossos amigos para ajudarem, e nessa tarde desciam as modelos e elas entravam entre as nossas clientes, mostrando, então elas puderam mexer nas roupas, elas podiam sentir que esse era de Cida. Que tecido era, tudo. Algumas clientes já experimentaram, já levaram, já compraram. Então, muito legal. Foi uma tarde diferente. Por isso que foi a tarde inteira. Então teve modelo desfilando desde as duas até agora. Exatamente. Muita gente. Mas a ocasião também foi especial, que as amigas vieram abraçar aqui isso. A Laura Mendes pelo seu aniversário. Olha, uma mulher que é um exemplo de vitalidade, trabalhadora, batalhadora, vencedora, né? Com certeza. Orgulho, né? Você tem orgulho dessa mãe? Se tem. Nem empresto. Que bom esse carinho todo, não, Laura? É, realmente, eu acho que hoje foi um dia, primeiro, para mim, especial por causa do meu aniversário, e segundo, que eu pude ver tanta amiga me abraçando, amigas que eu já não vejo há algum tempo, mas que se lembraram e vieram. Então, isso foi importante para mim, foi gostoso. E você que acabou presenteando elas todas. Sim, aí, mostrando, claro, essa beleza de coleção. Claro, eu hoje foi assim, como a Gisele falou, foi diferente, porque a cliente pôde ter contato com a menina que está desfilando, ela pôde apalpar o tecido, a mulher adora segurar, sentir, não é? Se é gostoso, se não é. E hoje foi assim um dia muito especial. Especial por ter este contato. Né? Por a gente poder conversar, por a gente poder mudar um look. Às vezes você coloca um lookzinho e aquilo não agrada, mas se você coloca alguma coisa a mais, já agradou mais, a pessoa aprendeu como ia usar, porque às vezes a gente esquece como é que... Exatamente. Tem uma peça lá encostada que quase não valoriza. E é diferente de ver no cabide, né? Claro. Ver no... Quando você coloca alguma pecinha, vai valorizando, a pessoa diz, eu tenho isso na minha casa. Exatamente. E eu posso compor. Exatamente. Aquela peça. Aliás, então foi ótimo isso. Hoje, como a Gisele falou, algumas mamães já compraram o seu presente, mas toda a família está convocada, convidada a vir a Toque do Amor, comprar também o seu presente para o Dia das Mães, Dia dos Namorados, ou então para sua formatura, casamento. Casamento, tudo. Qualquer ocasião. Quer comprar roupa? Vem para Toque de Amor. Gisele, eu vou conversar aí com seus colaboradores. Quem te ajudou dessa vez? Então, quem me ajudou foi a Lilica, né? Dois Assis e Salgados. Superou dessa vez. Está lá com o pequenininho Ravi de 23 dias. Isso. Mesmo assim, veio trabalhar com a gente. Agradeço a Priscila pelo esforço que ela fez. Quero agradecer a Rosana Junot, que trouxe os seus docinhos. Olha, bem casado, tava uma delícia. As trufas estavam uma delícia. O damasco tava melhor ainda. O damasco
Bom, o Fissar. O Fissar, não. Maravilhoso. Eu não sei nem mais o que falar. E tudo isso regado a um lambrusco da onde? Do Dom José, tá? Que veio aqui, ajudou parceirão, a gente também, um parceirão, mandou garçom pra gente. Enfim. Aqui na esquina, o Empório Dom José, maravilhoso. Olha, adorou. E também eu queria fazer um agradecimento especial ao Sotelo Estúdio. Vamos fazer o seguinte, vamos parar de falar, deixar eles verem mais um pouquinho aí da dia coleção. Dia das mães, gente, dia das mães. Ai, não vamos esperar. Dia das mães, dia dos namorados. Dê um presente, presenteie sua mãe com um toque de amor. Vai ser muito bom. O nome já é tudo, toque de amor. É isso aí, vamos ver mais um pouquinho da coleção Outono Inverno, toque de amor. I want back the love that I knew right from the start. I wanna keep you warm. I want back the love. I wanna keep you warm. Wanna keep you in my heart. I want back the love. Gilson Mendes também participou dessa tarde muito gostosa com a sua Toque de Amor Teen e Kids, né? Que atende o público infantil com o mesmo bom gosto da sua mãe, né? Cerdou isso, ela já abriu o caminho para vocês, para grandes confecções aí conhecidas nacionalmente. Isso foi muito bom, né? Quando a minha mãe começou com adulto, né? Nós vimos uma oportunidade de investir na moda jovem. E com isso veio o infantil, que hoje tinha Kids, e tá o maior sucesso. Assim vai de vento em popa as coisas. Desde a roupinha pro dia a dia até as roupas de aniversário, casamento para as crianças, isso é muito bacana. Aliás, a Nicole, a filhona do Gilson, desfilou também. Sua sobrinha também desfilou? Isso, a Nicole e a Kathleen desfilaram, fizeram a vez dela muito bonita, foi um sucesso. As roupas, a coleção nova, muito bonita. E elas deram o recado. Exatamente. Olha, seguindo aí os passos. Ou seja, está no DNA. A moda está no DNA da família. A vovó, a irmã, papai e a mamãe também lá no shopping, Parque Balneário. Todos ligados à moda. Também, dando mó duro no balneário lá. É isso aí. Gilson, parabéns. Está linda a coleção. Muito obrigado. Priscila Souto Andrade é grande parceira da Toque de Amor e olha, tá com um bebê recém-nascido, Ravi, uma gracinha, o menino, e tá aqui no com batente. Beleza, né? Já veio participar, né? Mais uma vez nós estamos aqui em parceria com a Gisele, com a dona Laura, aniversariante, parabéns pra ela. E próximas vezes ele estará aqui conosco, né? Hoje, com 22 dias, já veio trabalhar. Nossa, muito novo, olha só. Bom, você é um exemplo de mulher aí, guerreira, batalhadora, que tem que ser, dando, né, continuidade aí ao negócio da família. Aliás, os salgados estão deliciosos, bonitos também. O que, que você trouxe hoje? Hoje veio o auge que o pessoal gostou bastante, foi o mini cuscuz. Delicioso. Né? Todo mundo, o cuscuz vem tamanhinho pra festa, que a pessoa pega, se serve, não precisa de prato, de garfo. E o pessoal gostou bastante. Veio também croquete de camarão, os folhados. Maravilha, né? Massas, maravilha. Croquete de carne assada, que é uma coisa bem diferenciada, ele é cremoso. Exatamente, olha, tudo muito gostoso com a assinatura da Lilica, que aliás bate ponto aqui todos os eventos que acontecem na Toque de Amor. Dessa vez, né? Infelizmente, minha mãe não pôde estar presente, né? Que é ela está bem representada pela filha e pela neta, pelo neto. Isso, mas estamos aqui para representá-la. Quem também ajudou
fazer dessa tarde uma tarde mais gostosa foi o Empório Dom José. Vitor Manuel, sommelier da casa, trouxe aqui um lambrusco delicioso, é isso? Bebidas, né, para essa tarde. E a casa é um sucesso, Empório Dom José, aqui ao lado. Está perfeito. E a gente aproveita a oportunidade para agradecer o convite que foi feito pela Toca de Amor. Nós estamos orgulhosos de participar desse evento e gostaria de convidar todos os telespectadores a visitarem a nossa casa, apreciar o nosso café da manhã, degustar o nosso chá da tarde com a família. Tudo feito com muito carinho. Exatamente. Olha, o Empório Dom José é famoso, o café da manhã também famosíssimo. Nós estivemos lá na inauguração, a casa é maravilhosa. A Mel Banadai Zaidara é a arquiteta da casa, ficou linda mesmo, de muito bom gosto. E os quitutes, ó, deliciosos. Vitor, parabéns pelo sucesso da casa. Obrigado, muito obrigado. Todos estão convidados a conhecer a nossa casa. Coisas diferentes e deliciosas. Rosana Junot, chocolatier, é isso? Francês também? Seu sobrenome é francês? Exatamente, francês. E olha, você se inspirou nos chefes de patisserie, etc., para criar seus doces, seus quitutes? Ah, sim, com certeza. Eu faço cursos em São Paulo, fora de Santos também. Então, me inspiro bastante nos chefes. Que legal. Você trouxe hoje aqui umas trufas deliciosas. A Physalis com chocolate também, que eu achei o máximo. Exatamente, o Physalis é uma fruta exótica, e aí ela foi banhada num trufado, banhada no chocolate, e as pessoas adoraram. Além dos bem casados, as trufas, exatamente. Tudo muito gostoso. Exatamente, os bem casados, as trufas, e os damascos trufados também. Muito bom, olha, tarde maravilhosa. Tudo em comemoração ao aniversário da Laura, dona Laura Mendes.